Olha, na verdade, desde que a gente apresentou a primeira vez o programa, né, tinha aquela expectativa se íamos ter público, e desde o primeiro programa que a gente sempre teve um auditório, com bastante gente, né? Então, a cada programa a gente tinha essa preocupação se a gente ia ter público, porque o programa é ao vivo, o programa é de auditório, como nos velhos tempos, só que incorporadas todas as novidades do tempo de hoje, né? As redes sociais, para o ouvinte participar, né? Os Facebooks da vida. Então, as pessoas, nesses anos todos, assim, foram tendo participações muito grandes. E é um pouco como acontece no, nos botequins e bares da vida. Às vezes muito cheio, às vezes mais ou menos, e às vezes com menos público. Mas nesse tempo todo, evoluiu que a gente ganhou assim uma experiência tão grande de fazer a Rádio Maluca, que ela já sai assim de uma forma, né, fluida. É um programa que é um programa maluquinho, né? Como diz o nome, Rádio Maluca, mas que é muito organizado. É um programa muito, a produção dele é uma produção muito organizada. A gente tem um roteiro assim caprichado, bem feito, né? Tem assim a janela de participação dos ouvintes e muitas atrações, muitos artistas participando, né? A gente costuma dizer que Rádio Maluca é uma usina de músicas, histórias e brincadeiras, né? Nesses anos todos a Rádio Maluca só deu alegria para a gente. A gente sempre fez um programa ligado nas crianças. Cada programa a gente tem essa preocupação na escolha dos temas, dos artistas que vão participar, né? E muito preocupados sempre, ou muito ligados, não vou dizer nem preocupados, mas assim, muito ligados na qualidade. Então a gente preza muito a qualidade. Então escolhemos assim participações de artistas que são dedicados mesmo às crianças. As músicas que a gente seleciona são, em geral, músicas bem feitas, né? Músicas feitas com carinho para as crianças. As histórias também de artistas de bom gosto. E procuramos assim fazer um som profissional. Embora a gente dê oportunidade, né, para os novos artistas, a gente procura sempre oferecer para o público um som profissional, um som bacana, né? E as crianças que vão ao auditório, que participam do programa com suas famílias, né? Em geral elas se divertem muito. E a gente também se diverte fazendo. E no final, quase sempre não, sempre foi nesses 10 anos, os artistas terminaram felizes, o programa, nós terminamos felizes e o público, o auditório, termina feliz. Realmente é um projeto bem sucedido da Rádio Maluca. Rádio Maluca é o programa que você vê pelo rádio. Então a gente faz um programa no rádio, mas um programa cheio de imagens, de visual, tem cenário a Rádio Maluca, né? A gente brinca que você pode ver as coisas que estão acontecendo no programa pelos buraquinhos do seu rádio. Então tem toda essa coisa de exercitar a imaginação da criança, né? A gente não usa didatismos. Mas o programa, antes de mais nada, é um programa para diversão. Mas ele tem muito conteúdo cultural que pode ser aproveitado pelos educadores, pelos pais, com as crianças, né? E, acima de tudo, pelas próprias crianças.